Olha aí, a nossa turma ali, na ABB de Boa Vista. Olha o parquinho aqui das crianças brincarem aqui, ó. Canal de Fusca pelo Brasil. Em Boa Vista, Roraima, na ABB. Olha aí. E é assim, o dia hoje é aqui de diversão no parque com os netos, né? Muito bacana, muito bonitinho. Não sei se eu acho a minha netinha mais por aqui. Cadê ela? Esther! Deve ter. Olha aí a criançada toda se divertindo aí. Olha aí. Palcozão ali para eventos aqui, ó. Vamos lá para a piscina. É uma piscina grande, piscina zona bonita. Ah, os netos estão ali, ó. Esté, dá um pulo aí para vovô ver, Esté. Vai, Dudu. Até o Vivi já tá ali, ó. Vai lá, Luiz, dá um pulão aí, Luiz. Na raia número 3, o campeão. Vá! Vai lá, Vivi, agora é a tua vez. É boa uma competição aí, os netos aí, na. Vai, cabeça. Ixi, pulo feio danado isso. Ô, pulo feio. Vai lá, Teté. Dá um pulão aí, Teté. Vou ver. Vai lá. Aí, gente. Piscina boa. E é hora já de matar o calor, né? Quem é que vai lá no tobo água lá, Luiz Henrique? Não pode, não. Ah, tá interditado lá o bicho. Olha aí. E a competição aqui, tu e o Luiz Henrique aí? Bora ver. Olha lá os dois, começar aqui, vou parar o vídeo para começar de novo, bora. Começar de lá. Bora. Olha aí, ó, vamos dar início aí a competição aí, ó. Luiz Henrique na raia 2 e Vivio na 3. Quando eu contar até 3, está valendo. 1, 2, 3. Aí vai. Vamos ver aí quem são. Vixe. Vixe, esse nadador ali é muito fraco. Aí. Vixe, ganhou de sobra aí, ó. Ave Maria. E aqui é a torcida, o pai de um e o pai do outro. O pai do vencedor e o pai do perdedor. Ele pega um impulso muito ligeiro. Pois é. Eu não sei, não. Quero ver ele ganhar de mim. Quero ver. Tá aí, gente. É um dia aqui com a família, com os netos, filhos, genro. Todo mundo aqui, um dia de lazer. Forte abraço a todos, inscreva-se no nosso canal, deixa aí o seu like, compartilhe nossos vídeos. Forte abraço.